Eu sei o que essa nação precisa. Dei a vocês justiça. Então, para honrar a Visari, amanhã lançamos a maior campanha militar de nossa história. As forças dos ISA estão desorganizadas. Em 3 horas, minhas forças irão subjugar eles. Eles vão nos achar, é só uma questão de tempo. Temos que seguir em frente. General, os Riggs estão em nosso encalço. As hostilidades devem cessar imediatamente. Baixar a guarda e se render. Vim até aqui para fugir dos Helgas. Ordene o ataque, seu covarde de merda. Minha prioridade são as vidas dos meus homens. Nós todos vimos o que os Helgas fazem com seus prisioneiros. Onde estão indo? Terminar o que começou. Onde estão os ISA? Por que você não entregou os protótipos das armas para os militares? E eu não colocarei armas dessa magnitude nas mãos de um completo incompetente! Isto é um ultraje! PlayStation.